Salve galera, quem fala com você é Ciro Bros. E aí, beleza, mano? Tamo aqui em Cajá. Vocês podem ver que essa galera doida aí. Tamo com o Kelner, tamo com o Pedro, tamo com o Leonardo. Aí, eles estão acompanhando a gente. Hoje deu muita gente. Conta aí como é que tá hoje aqui, o movimento. Bota aqui o que não falta, viu, velho? Bota aqui. E tem a galera também que tá indo pra Galante, tem uns ônibus ali e tal. Vamos mostrar um pouquinho das motos, da galera. E segue o vídeo deixando aquele like. Valeu! Valeu! E é isso aí, pessoal, vamos finalizar o vídeo aqui, a galera já tá indo embora e eu vou com eles e a gente vai curtir mais esse passeio. Olha lá a galera embora
Mandar um salve pra Kelner que veio comigo. Acho corajoso isso. E Dá o like. vamos nessa, deixa o like. Compartilha com a galera. Compartilha com a galera, essa porra. Valeu!